Você já pensou se no mundo não tivesse nem bateria nem pilha, como é que seriam nossas coisas? Não sei, acho que seria o mais prático até, inclusive. Mais sustentável até também. Hoje em dia não tem como imaginar isso não, né? A gente é... No dia a dia está sempre envolvido com esses aparelhos. Carregadores, essas coisas que a gente sabe que não deve ser feito um descarte num lixo comum. Mas também a gente devia ter mais orientação em relação a onde jogar. Ao tentar abrir uma pilha que foi utilizada, não é incomum acontecer algum acidente. O que seria do mundo sem pilhas e baterias? Já pensou nisso? Hoje em dia não tem como imaginar isso não, né? A gente é... No dia a dia tá sempre envolvido com esses aparelhos. Não, nunca pensei nisso. Não sei, acho que seria o mais prático até, inclusive. Mais sustentável até também. Não teríamos muitos meios de comunicação, né? Muita coisa depende hoje de bateria, de pilha. Esse pessoal aí tá mais que certo. Quando a gente fala em pilhas e baterias, podemos citar dezenas de objetos que só funcionam por causa delas. Quer ver só? Imagina você ficar sem celular, rádio portátil, relógio de parede, controle remoto, tablet, notebook. É melhor parar por aqui, né? O que a gente pode afirmar é que todo brasileiro depende de pelo menos uma pilha ou bateria. Se somos mais de 200 milhões de habitantes no país, imagina só a quantidade de materiais como esses que nós usamos e descartamos. Digamos que é quase impossível de se calcular. Ah, e claro, considerando que pilhas e baterias têm vida útil, acaba a energia num piscar de olhos. É ou não é? Milena sabe bem do que estamos falando. Nossa equipe foi até a casa dela, no Lago Sul, no Distrito Federal. Ela mora com o marido e os dois filhos, o Thomas, de 6 anos, e a pequena Melissa, de 3. Esse casalzinho faz uma bagunça daquelas como qualquer criança. É brinquedo para todo lado. Parece que nunca acaba a diversão. Agora tem um detalhe, praticamente 100% desses brinquedos são movidos a pilhas ou baterias. É um volume muito grande de pilhas, porque assim, desde a escova de dente até quase todos os brinquedos que os meninos têm, a gente usa pilha. Então, a gente compra em uma quantidade muito grande e o descarte a gente acaba não fazendo da maneira correta, muitas vezes porque a gente sabe que tem um lugar onde você pode depositar a pilha, mas a pilha nunca está no carro na hora que você passa naquele lugar. E aí a gente acaba vacilando mesmo, colocando a pilha às vezes no lixo, né? Eu tenho assim um saco de pilhas que um dia eu vou descartar em algum lugar, mas assim, não é uma coisa que eu fico pensando todo dia, onde que está o lugar onde eu vou colocar essas pilhas, entendeu? Thomas e Melissa ainda não têm noção da quantidade de pilhas e baterias que eles usam sem dó nenhuma. Mas os pais perceberam isso no bolso. Foi quando Milena decidiu guardar tudo numa caixinha. Ela sabe que descartar esse material junto com o lixo doméstico não é uma boa opção, mas tem um problema. Milena confessa, não sabe o que fazer com as pilhas e baterias usadas. Você fica meio de mãos atadas, porque você não sabe direito onde colocar. A mesma coisa com bateria de celular, né? Carregadores, essas coisas que a gente sabe que não deve ser feito um descarte num lixo comum. Mas também eu acho que assim, a gente devia ter mais orientação em relação a onde jogar. A dúvida da Milena talvez seja a mesma de muita gente. E aí, o que fazer? Às vezes nós temos campanhas, essas campanhas normalmente são temporárias, mas por meio, no caso de pilhas e baterias, essa informação está no site da ABINE, Associação Brasileira da Indústria de Eletroeletrônicos. É ABINE, com dois S no final, .org.br. Além disso, temos outras iniciativas voluntárias no país, por meio de shopping centers, grandes lojas de departamentos, redes de supermercado. E esses pontos de coleta, eles também são controlados pelos órgãos ambientais e seguem um destino adequado dos seus resíduos. Não tem para onde fugir e as leis cobram isso. A Resolução 257 de 99 do Conselho Nacional do Meio Ambiente
determina que pilhas e baterias devem ser entregues pelos usuários aos estabelecimentos que comercializam os produtos ou à rede de assistência técnica, autorizada pelas indústrias. O consumidor deve sempre estar atento ao descarte de produtos que não devem ser jogados no lixo, como eletrônicos, serve as pilhas, as baterias, lâmpadas, eletrônicos de uma maneira geral, aparelhos de televisão, micro-ondas, eletrodomésticos. Hoje, nós estamos estruturando um sistema de obrigação de recolhimento, mas já há pontos de coleta. Convenhamos, é uma questão de bom senso. No Brasil, são produzidas cerca de 800 milhões de pilhas comuns por ano. Uma parte desses resíduos descartados, dos produtos fora de uso, ela pode ser reciclada no Brasil. O Brasil tem várias empresas que fazem reciclagem, por exemplo, de baterias automotivas. E a recuperação do chumbo, da carcaça de plástico também é recuperada. Bateria de celular, não. Existem poucas empresas no mundo que fazem essa reciclagem. Não mais do que meia dúzia de empresas fazem reciclagem de baterias de celular. Mas as baterias pequenas, de pequenos aparelhos eletrônicos, elas ainda não são economicamente viável, ela não é economicamente viável a sua reciclagem. Se todo mundo procurasse um ponto de coleta, estava tudo certo. Você sabia que apenas uma pilha jogada na natureza pode contaminar o solo por aproximadamente 50 anos? Prejudica também lençóis freáticos e cursos d'água. O efeito é devastador. Atinge a fauna e a flora das regiões próximas. Quando você joga ele no lixo, você disponibiliza ele de um recipiente de uma maneira inadequada. Então, em algum momento, aqui o material é todo lacrado, né? Ele é inerte, vamos dizer assim. Mas quando você deixa ele disposto no meio ambiente, chuva, sol, variações de temperatura, ressecamento do material, ele se abre. E ao se abrir, ele fica disponível para o meio ambiente. Se a gente tentasse arriscar a quantidade de pilhas e baterias que o Brasil produz, talvez a melhor imagem seria esta. Uma verdadeira montanha de lixo tóxico. No processo de uso, não só de bateria, né? De uma pilha, de uma bateria, formam-se vários compostos químicos lá. Dentre eles, alguns que podem ser que a gente chama de comburentes, né? Que quando entra em contato com oxigênio, aliás, combustível com oxigênio, que é o comburente, quando eles se juntam, ocorre a queima. E a queima, ela pode ser uma queima vigorosa. E aí vem a explosão. Já que o químico citou o exemplo de acidentes que podem acontecer, a gente aproveita para te fazer uma pergunta. Seria possível, por exemplo, explodir uma bateria de celular carregando? Vamos lá, mito ou verdade? O que você acha? Verdade! Na imprensa existem vários relatos de pessoas que dormem com o seu celular carregando, né, e queimam. Se queimam. Por quê? Por algum motivo, ocorreu alguma reação dentro da bateria durante o processo de carga, né, que gerou algum composto que explode. No bloco anterior, falamos do descarte de pilhas e baterias. Não existem regras e nem leis que obriguem o consumidor a fazer o descarte correto. Vai da consciência de cada um. Só que, por outro lado, com as empresas que fabricam ou vendem esses produtos, a história é outra. E tem leis que tratam disso. A gente tem essa norma geral, a Política Nacional de Resíduos Sólidos, e abaixo dela vem a Resolução 401 de 2008 do CONAMA, que dá uma maior concretude a essa política nacional, que diz que o fornecedor e quem produz esse produto precisa estar cadastrado no Cadastro Nacional de Atividades que possam causar dano ambiental, precisa ter um laudo a respeito desse produto e precisa submeter esse produto ao IBAMA para que ele seja analisado. Rogério é dono de uma mecânica em Brasília, aí já viu, né? Troca a bateria de veículos todos os dias. Ele conta que há 2 anos ele guardava o material no subsolo da loja. Sabe o que aconteceu? Começou a corroer a estrutura. Ele sentiu o prejuízo no bolso.
precisou reformar a loja. Eu acabei de reformar meu subsolo, que a parte de baixo estava totalmente corroída e tal. Tive que fazer parede, piso, tudo de novo, porque em espaço de um ano já é suficiente para estar dando problema de estrutura. Bem melhor agora? Bem melhor. Agora é diferente. Antes de fazer a venda, ele tenta um acordo com os clientes: deixar a bateria usada na loja. Como incentivo, que tal um desconto na hora de acertar as contas? A bateria é vendida à base de troca, então o preço que eu passo para ele já é nessa questão dele deixando a dele. Caso ele prefira ficar por motivos próprios, ou ele pode aproveitar em alguma outra coisa elétrica, aí ele vai pagar uma variação de 30 a 80 reais pelo casco da bateria. 80 as maiores de caminhão e 30 as de carro popular. Beleza, Rogério, todo mundo sai ganhando. E é disso que a gente vai falar agora. O fornecedor da loja recolhe as baterias usadas 3 vezes por semana. Chega a quase 100 produtos. Número bom, né? Agora adivinha quantos por cento dos clientes deixam a bateria velha aqui? 95%. Deixam a bateria com a gente. É uma forma da... Todo mundo sai ganhando. O cliente, às vezes, não tem onde dispensar, né, esse lixo. Eu repasso para o meu fornecedor e ele também reaproveita, recicla. Então, acho que é bom para todo mundo. Tem razão, Rogério. A natureza agradece. São iniciativas como essa que podem fazer muita diferença. Nossa equipe também foi conhecer de perto a estação de meta-reciclagem de Valparaíso de Goiás, município que fica a cerca de 40 quilômetros de Brasília. É neste galpão com paredes grafitadas de 800 metros quadrados que trabalha o pessoal da ONG Programando o Futuro. Essa turma toda recebe e processa toneladas e mais toneladas de lixo eletrônico, recolhidas das cidades do Distrito Federal e do entorno. Muitos produtos são reaproveitados pelos bolsistas, jovens da própria comunidade. A estação de meta-reciclagem já trabalha há 4 anos com recolhimento de equipamentos para remanufaturar ele, ou seja, dar condições de uso e redoar para sociedades como escola, ONGs, igrejas e outras iniciativas sociais. Com isso, a pessoa só não doa a área de informática ou um televisor. Vem também a necessidade das pilhas, pois a pessoa que tem um televisor, ela tem um controle que carrega as pilhas. E aí a gente percebeu a necessidade, pois a gente recebia o televisor, recebia o computador e a pessoa, às vezes, guardava essa pilha por não ter o descarte correto. Adalberto lembra que há 2 anos começaram a chegar muitas pilhas e baterias. Foi exatamente por isso que ele tomou uma decisão. Esses tipos de materiais precisavam ser devidamente armazenados nesses 3 reservatórios. Aos poucos foram enchendo... Agora chegou a hora de dar a destinação correta. Essas pilhas foram através de campanhas, então houve várias campanhas em órgãos públicos e escolas para o recolhimento de resíduo eletrônico, TV, sons, área de informática. E as pessoas que procurou a gente para doar esses equipamentos também trouxeram as pilhas, baterias. E a gente viu a necessidade de quê? De guardar até ter a solução. A partir daí, a gente começou a guardar as pilhas até hoje. No primeiro reservatório, nós temos 150 quilos de pilhas e baterias. No segundo, 154. E no último, 383. Somando o peso dos 3 compartimentos, são 687 quilos de pura química. A pergunta que a gente faz é a seguinte: se toda essa quantidade não tivesse sido recolhida, onde será que estaria esse material aqui, hein? Eu tenho certeza que você de casa já sabe a resposta, mas vamos ouvir a opinião do Adalberto. Esses 600 quilos, pelo menos a metade, com certeza, estaria em aterro sanitário comum, ou estaria em terrenos baldios, ou até mesmo em mão de crianças, que poderia estar sendo contaminada com essas pilhas e baterias. Reservatórios lacrados. Agora é hora da empresa de reciclagem recolher os produtos. Material pesado desse jeito, é preciso esse tanto de gente aí para dar conta do recado, olha só. Daqui, as pilhas e baterias vão para Suzano, em São Paulo. Conversamos com a empresa por telefone, que nos passou algumas informações. A parte mineral vira tinta e decoração para azulejos. E o metal, como o zinco, por exemplo, vai ser usado na produção de cosméticos, fertilizantes, pneus e ração animal. Quando perguntamos ao Adalberto como ele se sente fazendo esse trabalho, a resposta vem rápida. Satisfeito, né? Por quê? Em primeiro lugar, é o trabalho que a gente trabalha e dedica por amor.
Então, você recondicionar os computadores e tirar da natureza uma pilha bateria, você sabe que aquele rio que futuramente você vai beber daquela água continua limpa. E do qual uma bateria dessa você pode poluir um rio. Então é muito satisfatório e a gente precisa, a gente acredita que daqui para frente esses 600 quilos é só o início. A ideia é toneladas e toneladas tirar da natureza. O mundo sem pilhas e baterias perderia a força dos brinquedos, ficaria mudo sem os celulares e voltaríamos ao passado da luz da vela, com incerteza elétrica e eletrônica, sem carros. Seríamos lentos, puxados a cavalo. Viu a diferença entre os dois mundos? Mas essa alegria toda tem um custo direto da natureza. Para você ter uma ideia, um carro comum precisa de uma bateria de 12 volts para todos os equipamentos elétricos e eletrônicos. Só que a cada 2 anos, essa bateria precisa ser trocada. Aqui começa o problema. O que fazer com o chumbo e o ácido sulfúrico que acumulam e liberam energia dos carros? O programa Meio Ambiente por Inteiro visitou essa oficina no Distrito Federal. Quem comanda tudo aqui é o seu Djalma. Ele fala que o trabalho pode ser perigoso, mas será que ele já sofreu algum tipo de lesão ao entrar em contato com a química das baterias? Sim, sim. Já perdemos aqui várias roupas, já tive alergia nos olhos devido à solução de bateria. Se cair na roupa, no assento do veículo, se não for de couro, ele vai danificar. Por isso que é necessário o descarte diretamente com a fábrica. A cada 2 anos, os paulistas trocam cerca de 7 milhões de baterias. Bem, só o seu Djalma vende e recicla 2 mil a cada 12 meses. Já conheço fábricas de bateria, o material é 100% reciclado. Um processo de primeiríssimo mundo, já vi uma bateria aberta, são as placas de chumbo envelopadas para dividir a parte negativa, a parte positiva. E como saber se a bateria que você está comprando é correta para o seu carro ou caminhonete? O seu Djalma dá uma dica importante. Essa certificação passou a ser obrigatória no ano de 2013. As baterias eram nominais. Ah, tem 60 amperes, tem 80 amperes. E, na verdade, não chegavam à amperagem indicada pelo fabricante. Hoje em dia, não. Devido ao selo do Inmetro, a bateria realmente tem que ter 80 amperes. O que o fabricante anunciar que a bateria tem, tem que realmente, no teste do Inmetro, passar. Devido aos carros, a modernidade, os equipamentos, a maioria dos veículos hoje, todos eles completíssimos de fábrica, então, o carro requer uma amperagem maior. Você viu, uma bateria como essa daqui possui elementos químicos que são altamente nocivos à saúde das pessoas e à natureza. Por exemplo, aqui dentro tem uma solução composta de água, uma água especial que não se pode beber, e ácido sulfúrico. É isso mesmo. Ácido sulfúrico que já destruiu mais de 100 calças do dono dessa loja aqui, o seu Djalma. Imagina, em 18 anos de negócio. Por isso, nós vamos continuar investigando os efeitos químicos desses produtos da natureza. Vamos ver o que existe dentro de uma bateria como essa daqui a pouco. Mas se o assunto é contaminação por elementos corrosivos, ninguém melhor que um professor de química para nos ajudar a entender as diferenças entre uma pilha e uma bateria. Aliás, as baterias são chamadas tecnicamente de acumuladores. Mas afinal, o ácido sulfúrico corrói todo tipo de material? Atenção agora que nossa aula já começou com o mestre Jurandir. Existem mesmo placas de chumbo dentro das baterias? O que mais tem dentro delas? Ácido sulfúrico, chumbo, não é? As placas de chumbo, tá? E em alguns casos, zinco. Tá? E zinco.
Preste atenção agora com os cuidados que precisamos ter com as baterias e pilhas. Explica, professor. Podemos abrir uma bateria? Não. Por isso que é muito comum em domicílios, crianças que não têm essa informação, e os pais também às vezes não se preocupam com isso, ao tentar abrir uma pilha que foi utilizada, não é incomum acontecer algum acidente. Depois disso, vem outra informação importante. Todos os seres vivos utilizam o manganês e o zinco. A questão é saber a concentração desses produtos que pode ser assimilada pelo organismo vegetal ou animal. E isso varia de espécie para espécie. Você se lembra das pilhas que tinham o mercúrio e o cádmio como principais componentes químicos? Altamente tóxicos, esses produtos foram substituídos pelo zinco e o manganês, menos agressivos à vida do planeta. O que se conhece hoje da literatura científica é que o mercúrio ele causa problemas neurológicos a um ser humano. Já o cádmio, sim, ele sim, o cádmio, ele tem o viés mais cancerígeno. Muito bem, acabamos de ter aqui uma aula de química com o professor Jurandir. E algumas informações são bastante importantes. Por exemplo, esta daqui é uma bateria e pode ser recarregada. Essa é uma diferença básica deste produto para esta pilhazinha aqui, que não pode ser recarregada. Então, se for uma pilha recarregável, ela se transforma em bateria. Outra informação importante, tanto a bateria quanto a pilha, as duas são danosas ao meio ambiente e à saúde humana. Portanto, é importante o descarte em lugar correto. Os elementos químicos dentro desses dois produtos podem provocar sérios danos à saúde, incluindo explosões. Tanto a bateria quanto a pilha pode explodir se o uso não for correto. Se o telefone celular, por exemplo, que usa uma bateria dessa, estiver conectado à energia elétrica e se a bateria sofrer uma avaria, pode provocar danos sérios ao usuário. Dissemos no começo do bloco que sem baterias o mundo estaria à meia luz, quase apagado, sem energia. E isso vale para tudo. Os carros modernos estão saindo dos combustíveis à base de petróleo. Mais que isso, o motor que empurra um veículo de carga como esse nada tem a ver com o que nós conhecemos. Ele é totalmente elétrico, zero de emissão de carbono. Mas e o barulho? Como funciona? Vamos ouvir o barulho desse motor. Bem, eu não ouvi nada, eu acho que você de casa também não ouviu. Mas esse motor está ligado. Ele é silencioso desse jeito. Além dele ter emissão zero de gases de efeito estufa, a bateria nos veículos proporciona esse tipo de conforto. Vamos comparar agora com outro motor, que é o motor a gasolina, convencional, que todo mundo conhece. Vamos ouvir o barulho desse motor. A diferença de um motor para o outro é muito grande, concorda? A engenharia de um supera completamente a do outro. O carro a bateria, por exemplo, deixa o carro a gasolina no passado. Mas a carga da bateria do carro moderno dura apenas 150 km a uma velocidade média. Aí ele é colocado na tomada, ali atrás, e é carregado entre 6 e 8 horas. Ele volta a 100% de carga para rodar novamente no dia seguinte. Utiliza energia elétrica, que não gera gás de efeito estufa. A bateria pesa cerca de 300 quilos e fica alojada aqui, abaixo do assoalho do carro. Está vendo? Esse equipamento pode durar até 5 anos. O engenheiro Pedro Henrique vive hoje nos dois mundos. O do carro a gasolina e agora o modelo elétrico. Ele vive exatamente na transição. Ah, eu me sinto bem, eu sou um entusiasta disso aqui. Eu acho que isso aqui... Amanhã não vai ter mais carro a combustão. Bom, já vimos que o carro é realmente silencioso, que tem uma grande bateria acomodada ali embaixo do assoalho e agora só falta experimentar o carro elétrico. Vamos nessa! Macio, silencioso, econômico, seguro. É o carro do futuro.
E o programa Meio Ambiente por Inteiro fica por aqui. Se você quiser rever este e outros programas, visite o nosso site tvjustiça.jus.br. E se você quiser sugerir uma pauta, mande um e-mail para a gente, meioambienteporinteiro@stf.jus.br. E até a próxima semana, pessoal!